Na região de São Francisco, tá ligado com a gente aqui no nosso Balanço Geral Acre. Vou entrar aqui rapidinho no YouTube para a gente poder ver a galera que tá com a gente ao vivo conversando conosco e interagindo conosco aqui também no nosso Balanço Geral. Augusto Freire, a Ione Reis, de cabelo louco, tá toda loiraça, a Ione aí. Grande Ione! O Correio também tá mandando aí um abraço pro Renato Milanês, lá de Sarzedo. É Sarzedo, Minas Gerais, é? Rapaz do céu! Sarzedo, Minas Gerais, próximo ali a Contagem. Que beleza, viu, gente? É, pão de queijo, Sarzedo. Tem uma... É que você gosta de tomar uma mardita? É, a cachaça? Gosta, gosta. Adailson diz que não pode não, que o pé tá desse tamanho, tanto que bebe. Nosso amigo Adailson Oliveira mesmo foi para Minas Gerais, bebe as marditas, Sarzedo tem cada mardita. Então, beleza. Já tá a maquininha Fit aqui, porque na volta do intervalo, a Márcia já vai trazer solução para você que está num aperreio, viu, meu amigo? O pessoal da Fit.